arrancada e potência. É um carro aí que vem fazendo o original 7 alto, é um tempo de 7 alto, é M3 antiga que fazia quando era estágio 2, né? E das estágio 2 já tem dessa mundo afora fazendo aí 4 alto, tipo assim, milagre, temporal com relação a tempo, tudo. Mas fez, né? É isso que eu quero dizer. Então, o desempenho desse motor, que é um S58, tá? A antiga é um S55. É, vem com muito mais desempenho. Esses motores vêm também nas X3M Competition e X4 Competition também. Já tem faz tempo, mas a central do carro muda e tem até dificuldade para fazer remap. Existe um segredo para poder fazer a remap, tem que desbloquear a central. E só tem um jeito, que tá no vídeo que a gente gravou para vocês aí, que o Theo já vai colocar no canto da tela. Galera, tô muito ansioso e feliz de gravar esse carro. É a primeira, né, Sars, que a gente primeira, tá gravando, né? E vermelha, hein? Cara, vermelhona. O que, que vocês acham de fazer o upgrade da Sonic pra esse carro? Pra menstruada no canal, o que, que vocês me dizem? Sair da Sonic pra ela. Aí eu não sei se vai ganhar tudo, né? Porque saindo parada aqui é uma tração traseira. Chega aí mais, Salsa. Essa é, tem duas versões da M3, né? A pacote Track, que não é esta, e essa versão aqui, M3 Competition. O que, que muda é que a Track, ela vem freios de cerâmica. Essa já não é freio de cerâmica. Pneusada na frente, ó. Tá vindo com 275, 35, 19. Lindas essas rodas, hein, diamantadas. Meu Deus do céu. Os detalhes em black. Olha o adesivinho novo do Race 100-200 aí, galera. Quem interessar, já segue a loja Race 100-200, que a gente vai vender esses adesivos, como camisetas, vários modelos lá também pra vocês. O bichona vem empregado ou não? Olha isso aqui. Não tem suspensão, carro original, hein, galera? 100% estoque. Só tem um detalhe, que aqui o canal é honesto, eu tenho que falar, foi instalado o downpipe nela. Só, nada mais. Não tem JB4, escape, nada. Pneusada traseira, galera, tá aqui, ó, com 285, 30 roda 20, pneu Pirelli, o P0. Não é o troféu R, tá? Interessante que ela agora, né, ela vem com a 19 na frente e 20 atrás, exatamente, né? Exatamente. Dá um liga nos extratores de ar dela, com os escapes, ponteiras de escape. Cara, que conjunto animal. A BMW acertou no design do carro. Meu Deus do céu, cara. Olha essa traseira. M3 Competition, tudo detalhe em black. E eu acho que a cereja do bolo é o interior, mas vamos mostrar pra cá, né? Olha esse interiorzão, já vamos começar por trás, dá uma olhada nos bancão claro, o destaque que deu com o vermelho, os cintos aí da série M, né? Os detalhezinhos azul e vermelho. Vem pra frente, Sarsa. E os bancos. Lembrando que a Track, ela tem um banco diferente, é em concha. Olha lá, ó. Essa aqui é um banco mais confortável, mas não deixa de ser ápice do ápice, né, galera? Dá um liga nesse banco, as costuras, os detalhes, emblema M3. Volantinho já é diferente da anterior, né? Comando M1, M2, vou explicar pra vocês. E muito detalhe em carbono. No volante, no painel. O som permanece o mesmo, Harman Kardon. Continua. E eu acho que é isso. Vamos mostrar pra galera a usina também, aproveitar. Que a gente tá corrido hoje, galera, já é 11h30. A gente tem bastante carro pra gravar. O carro mais polêmico aí que tem, né? Você vê que o cofre é bem apertado, ó, os dois filtrão, 6 cilindros de linha, como eu falei, biturbo, 510 cavalos, S58. Que coisa linda, galera. Isso aqui não existe. Acho que é um pega muito válido com uma GT3 992. O que, que vocês acham? Já comentem aí. Parmito detected. Dá aquele close na dentuça aí pra galera ver. Vocês estão começando a gostar da frente dela ou não? Eu já acho coisa mais linda essa carro aqui. A gente gravou uma verde, lembrando vocês. Parmito não fechou o canto esquerdo do capô, obrigado. Aí, agora fechou, não deixa pra sair. E fiquem até o final do vídeo pra vocês verem um ranking. Race Channel, o canal Race de verdade. Business mindset. Jason Daniel.
Bora, galera, hora da verdade, ver essa M3 G80 com downpipe. Vamos ver o que ela vai virar no 100-200 aí. Será que deu? Curioso pra ver. Vamos ver o que que virou. Já siga lá nossa loja Recém 200, hein, galera? Tamo junto. E aí, irmão? O que que virou? 7.4. 7.4? É. Vamos lá. Muito bom tempo pra essa estoque. Só dá um pipe, né? Só dá um pipe. E inbox. E filtro inbox. Beleza, print now pra vocês. Vai meter mais um? Vamos. Vai. Já tá gravando a tela. Mete marcha, irmão. Tira umas rodas traseiras. Então vai. Só no Race Channel, o homem rabiscou tudo ali, velho. Essa saída foi bonita ou não foi, velho? Tá doido, moço. Bora, mais um, mais uma. Mais um 100-200, curioso, vamos ver se melhorou o tempo aí. Peraí. Melhorou, irmão? 7.4 again. Nossa senhora, a bicha tá constante. 7.49, print now, já era? Já era. Vamos fazer o seguinte, você tá com a câmera grávida. A gente vai fazer estágio 2 nela lá na automotiva, semana que vem. Aí a gente mede já novamente. Justo. Vamos fazer o seguinte, antes de você guardar ela pro SI do Parreira, que a gente vai medir o Parreira agora. Faz uma cena bonita aí de novo, pro Telzinho filmar de trás e eu filmar da frente, que a gente vai botar de abertura em 2023. Vai, você filma aí da roda dele, da lateral, eu filmo ali da frente. Pera aí. Galera, já vamos encerrar esse vídeo por hoje, valeu. Espero que vocês tenham gostado dessa M3 nova G80. Vocês viram que ela já vem com o pedigree original. É tempo de M3 Stage 2 da F80, do modelo anterior, né? Muito bom resultado. Quanto que virou? 7.4. E o que eu falei? Você falou... 7.2. Ah. Mas sou otimista, hein? Eu falei que era 7 alto. Mano. Não. Mas não, mandou bem, tá. Tá é só porque tem downpipe junto em box, eu acho. Oh, tamo junto, galera. Veja no ranking com qual carro comparar. Race Channel, canal Race de verdade. Tamo junto, valeu. Estamos cansados da noite, ainda tem que gravar aqui, ó. Já gravamos a 240 pro canal, estágio 3. Vai ser do Parreira. Vai dar uma olhada, que carro louco, cara. Você tá maluco. Troco ou não troco ela pro lugar do Sonic, meus amigos? A dentuça. Menstruada.
Bora pro SI agora. Valeu.